Gnomo na área, estamos aí junto com meu Sementinha. E aí, galera? Beleza. Moleque embaçado, Sementinha. Finalmente me deixou. Tá de volta aí, ó. Vou lá de Santarém. Demorou pra voltar, hein, bicho? Pô, bastante, ó. Fiquei 6 horas no aeroporto, mas deu uma volta em Brasília lá. Tô de boa. Tá. Saudade, Dino. Saudade. Tá, muito Dino, Dino faz falta, né? Faz falta, mano. É nosso filhotinho. A casa fica em silêncio sem ele. Exatamente. Estamos onde, Gnominho? Mano, estamos aqui em São Paulo. A gente veio dar uma volta. A gente veio andar um pouquinho nas barras, porque, né, eu não faço calistenia, mas o Vini me chama, aí o Juan tá lá sem fazer nada, de bobeira, aí a gente vem gravar um conteúdo legal. É sacanagem, você fala que eu tô sem fazer nada, velho. Ele trabalha, pessoal. Ele finge, mas ele trabalha. Sem vergonha. Mas aí a gente vai fazer umas barrinhas, né, mano? Bora. Brincar um pouquinho, mas a gente foi em São Paulo, num lugar diferente. Você tinha vindo aqui, Dino? Não, né? Olha aquele mano ali, velho. Eita, porra. Ih, Dino. Pô, oh, peraí. Ele não é o... Acho que é o... É o Mesquita, não é? Filho do, oh. É o filho do Otávio Mesquita. Eita, né, velho. Olha. É, cara, acho que hoje vai dar um ruim. Tem altura ali na calistenia. Pô, eu lembro desse movimento aí, o Ramon me ensinando uma vez que a gente foi treinar. Esse mesmo movimento aí. Cara. Pô, mas ele é mó bizarro, né, mano? Ele tava zoando nós. Tava zoando a rapaziada da musculação. É, você que tá vendo aí, dá uma olhada aí, ó. Tava zoando a gente. Tava zoando a gente e tal. Zoou o Léo Stronger. É, brigou com ele lá sobre o valor da musculação e tal, as calistenia. Vamos ver qual é que é isso aí, Guilherme. Cedri tal, vamos trocar ideia com ele pra ver qual é que é. Ver se ele vai zoar a musculação aí. E aí, pai, beleza? Pô, e aí? Tranquilo, mano? Fala, rapaziada. Opa. Oi, beleza, mano? Certo. Firme. E aí, mano? Só fazendo as barras aí, tudo? Ah, fazendo treininho, né? Agora à tarde. Tô gravando aí pro canal aí, ó. Tô gravando, eu vi vocês ali gravando no cantinho. Ah, pô, será que vocês vão contar algum aí? Não, eu não quero te atrapalhar, né, pai? Não quero te atrapalhar. Ah, não, tá tranquilo. Tá ensacado, pai? Pá, tá no shape, pô? Ah, a gente treina, a gente fala que a gente treina como consequência do shape, né? É. Mas a gente sempre tá indo na pracinha fazendo treininho e então. Tal. Entendi. Mas tipo, o teu foco é o quê? Pra fazer barra, ter shape? Hoje o meu foco é o seguinte, é ter um corpo funcional. Entendi. Essa é basicamente a ideia. Entendi. Tipo, a gente treina pra ter um corpo que serve pro dia a dia. Tipo assim, eu quero fazer um esporte novo, vou conseguir. Eu quero fazer, quero chegar a fazer um treino tipo na praia, eu vou conseguir fazer um treino na praia. Eu não dependo de um espaço. Então, entendi. Tipo assim, se não tivesse isso daqui, eu estaria treinando da mesma forma. Entendi. Basicamente a calistenia, e pra começar na calistenia não precisa de muito, ela ainda precisa de vontade. Entendi. Ah, verdade, mano, mas é foda, né? Mas qual é, pai? Tu, tipo, teu estilo de vida... Pode usar, pode. Fica à vontade. Teu estilo de vida é esse, mas... Agora sim, eu tô focado no boxe, na real. No agora, boxe? Agora a minha ideia é competir no boxe, então tipo assim, eu fiz um projeto com o Léo Strono numa época. Foi de musculação, que eu tive que ganhar 5 kg de massa magra. E cadê? Em 3 meses já foi embora. Caralho, cara. O maluco é folgado, hein, mano. Cara, eu vou passar umas barras pra ele, tá fudido. Tu zoou a rapaziada da musculação, mano. Tu zoou a rapaziada da musculação, gente. O Leozinho sofreu na minha mão, viu, mano. Caralho, o Leozinho sofreu na minha mão. Esse é o próximo, viu? Pode pau, esses dois aqui, tô de pau. Mas demorou, velho. Ó, eu tenho um cara aqui que sabe. Ele sabe fazer calistenia, faz os movimentos. Faz algumas coisas aí, né? Faz algumas pô, não coisas. Não é muito, né? Não, pô. Vai apelar não, é também. Bastante. Ah, então o cara vai arregaçar aqui nas barras hoje. Não, ele é embaçado, pai. Mas ele também me zoava, igual tu zoou, pessoa da musculação, tá ligado? É porque a galera da musculação faz barra? Ô, oh, pô, às vezes o cara é gigante. Mano, você é mais levinho. Esse aqui tem 3 arroba. 115 quilos, quase. Porra. Enfim, mas o cara não faz barra. Eu falo, pô, velho, o que adianta você ter um bíceps gigante, e não fazer mas não barra. Consegui fazer barra. É que a gente não é leve. É diferente. Mas então uso a força e a massa pra alguma coisa, entendeu? Essa que é a ideia aqui. A gente vai alfinetando o outro, depois dá merda. Aí começa, a briguinha começa assim. A briguinha assim, daqui a pouco vai ele tá no ringue lá comigo, fazendo a porra. Porra, e aí, Vini? Bora lá. Bom, é o seguinte, vamos fazer o seguinte, então, já que vocês estão aqui. Vamos. Vou pegar esse lance seguinte. Um contra o outro, porque eu gosto do desafio. Esse negócio de fazer videozinho, fazendo barrinho, caralho, a gente vai fazer um desafio.
Mas o que? Calistenia? Desafio do circuito de calistenia básico, pra não te fuder muito. Pra não fuder muito! Vai ser só um pouquinho. Só um pouco. Entendeu? Só pra lembrar as coisinhas que você falou no começo. Mas então, aí vai ser você um contra o outro. Uhum. E é um circuito, basicamente, a gente vai fazer meio que por tempo. Mas o circuito em si, ele vai ter número de repetições específicas pra gente, conseguir equiparar os níveis. Sim. Eu vou passar alguns que vai te ajudar pelo seu peso. E vai atrapalhar um pouco pra ele. E ele, eu vou passar alguns também que vai te ferrar. Mano, tu deveria subir nas costas dele e vai ficar com o meu peso. Então, se eu soubesse o peso do colete. Mas é o que eu falo, é proporcional, né? Também não proporcional. Ué, você tem mais massa, ó, tem mais força. Eu tenho 91 quilos agora, tu tá quanto? 62. Cara, peso pena. E tu? 50 aí? Eu. 50. Deixa eu começar, eu já tô tentando no último exercício que eu passo pra ele. Eu tenho 68, cara. Mas eu tenho 63, né? Sou baixinho pra caralho. Ah, entendi, mano. Ah, mas acontece, eu tenho 66, pô. Quanto você tem de altura? 64. É, escadinha. Caralho, bonde dos anão. Caralho, vamos aí. Pega mais 4 anão, já dá pra fazer, mano. Já dá pra fazer 7 anões aí. 7 anões naquele tênis. Pô, quero ver os caras tirar, ó. Ninguém tira. Chama o pônei, então. Imagina no rolê, mano. Chama o pônei. Chamar o pônei, sabe o que é um pônei? Pô? É um atleta de fisiculturista desse tamanho. Porém, ele não tem nanismo. Então, ele não é considerado um anão. Ele é apenas um cara de baixo estatura. Semi-anão? É, quase um semi-anão. Existe semideus. Semideus? Semi-anão, mano. Entendi. Bom, parado assim. Então, vocês topam o desafio? Pô, mano, topo. Um contra o outro. Eu topo. Meia horinha sem perder a amizade. Meia horinha sem perder a amizade. Sem perder a amizade, sem chorar. Que isso, mano? Que isso, bora. Tá assado, galera. Fez muita barra ali. Vamos pro circuito lá, ele vai ver, deixa ele. Bom, rapaziada, vou explicar o circuito pra vocês primeiro, pra vocês aí de casa entenderem o que vai rolar. Parada é a seguinte, primeira coisa que eles vão ter que fazer vai ser 10 barras. 10 barras porque eu vou tirar um boi, mas no final eu vou te destruir. Porque eu não gostei do que você falou no começo do vídeo. Segundo exercício, deixa vai ser ele, pai. Ele tem 50 quilos e quer me apavorar, pai. Pô, tu tá natural, pai? Sim. Ah, parece mesmo, parece mesmo. Você tá tomando alguma coisa, pai, mano. Acho que tem tá água. Tá errado isso aí. Tá errado. Tem água dentro da ampola, vai em cima, bicho. Caralho. Ó, segundo exercício, isso é em sequência, hein? Tá. 30 flexões. Depois a gente vai pra paralelo. São quantas de 10 ali na barra ali? 10 barrinhas. Só 10? Tá fácil? Porra! Então vamos fazer dois circuitos de... 3 circuitos de 10. Show! 3 de barra, 3 de 10. Paralela, um de frente pro outro. Essa da paralela é importante o seguinte, ó, vocês entenderem. Vai estar um aqui. Enquanto um tá em cima, o outro tá embaixo. Então um sobe, um desce. Um sobe, um desce. Sobe, desce. E fica até um dos dois morrer. Show! Tá? Show! A gente vai estar fazendo por ponto. Você vai aguentar? Pô, tu tá no lado do cara, bicho. Caralho, o mini giro tá me perguntando se você vai aguentar. Eu que pergunto. Ó, você... Terceiro exercício, suspensão de barra. Esse aqui, a ideia é vocês ficarem... Isso vai ser pouco tempo. Subiu, eleva a perna. Segura até cansar. Isométrico. Isometria pura. É... Próximo exercício, prancha, que é pra te dar, né, o boi dele, do peso dele, que ele fica na prancha pelo maior tempo que eles conseguirem, tá? Lembrando que a prancha da calistenia não é prancha de crossfit não é tudo banana, é pra postura certa, tá? Não é pra cagar na postura. Show. Se cagar na postura, eu vou dar uma bicuda na barriga e aí volta a postura pro lugar de descer. Beleza. E o terceiro, o último exercício, terceiro não, já perdi as contas, é o agachamento explosivo. Então, vai ter flexão não? A flexão já foi. Já foi, te falou? Para de tomar essas paradinhas, mano. Tá acertando tua cabeça? Eu não escutei, mano. Ó, agachamento explosivo, então, desce, salta, amortece a queda. Aí também é fadiga. Quem morrer primeiro... É fácil pra quem é leve, né? Minha patela vai embora, vai voar ali no mato. Mas fala, perna de... chassi de grilo, perna de gafanhoto? Aí, ó. Ainda bem que não tá ventando hoje, hein? Pegamos um boi, mano. Tu vê, né? Acho que ele vê o clima do tempo antes de vir. Não pega esse cara. Não, ah, tá ventando, eu vou sair de casa. Vambora, pai. Vamos aí, vambora. Né? Vambora. Vambora, bora, para. Tá desanimado, pai? Não, tô animado. Vambora. Bora aí. Tá de sacanagem com a minha cara, né? Tô mais frango e tu tá sem camisa. Tá sem camiseta nessa porra. Tô mais frango e tá sem camisa. Pô, tá pelado nessa que você tá pelado por...
Ô, tu já viu eclipse já, pai? Já viu eclipse? Bora fazer o contexto. Vou na escada do lado. Irmão, o bíceps dele é o tamanho da minha cabeça, brother. Olha isso aqui. O eclipse solar, é pai. Ei, vem, vai sacar não, Vini? Vou na escada do lado. Vai representar não? Não, representa os magrinhos agora. Agora você tem que representar os caras de 50 quilos, cara. Agora sim, agora temos uma thumb. Tá com quantos quilos mesmo? 62. Olha, ele tá mais pesado que tu já. Não tá. Já. Tá boa, mano. Eu tô com 68, caralho. 68 aonde? Ó, pega a balança aí. Tira esse tênis dele aqui, ó. Ele vai perder 5 centímetros e mais quilo ainda. Vambora. Vamos lá, então, preparado? Lembrando, são 3 rounds de 10 barras. 3, 2, 1. Valendo, foi. 1, 2, bem em cima. 3, 4, passa o queixo. 5, isso. 6, bora. 7, 8, 9, 10. 20 segundos de intervalo, desce, foi. Segura, respira aí. Prepara o coração. 20 segundinhos, mais 10 barras. São 3 séries, hein? Pô, foi, pai? Tô olhando os só. Os caras pode olhar mais. Foi tiro, foi tiro. Oh, não, o urso não é o meu braço. 5, 4, 3, 2, 1, bora, vamos! 1, 2, bora, 3, 4. Oh, tô morrendo já? Pô, vamos, Vini. Caralho, pai, representa essa porra, pelo amor de Deus. Boa! Boa! Foi. Você viu, começou a envergar a estrutura. Tu viu, né, mano? A estrutura começou a envergar. Tem mais uma série, hein? Vocês pediram 3. Vocês pediram, não. Eu pedi uma a mais, ele fez o 3. Eu sei que eu fui treinar com esses caras, eu tô lascado. Galera, deixa no comentário. Vou pegar um mosquitinho. Então agora fica treino de perna. Mais uma série, vai, para de falar. Treino de perna. Vai. Foi, mais 10. Vamos. 1, 2, vamos. Vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. Imagina. Eu quero, eu quero. Vamos, bora. Prepara a flexão ali no chão agora, vai. Olha só. Tá morrendo já, filho? Tá suavão, né, Vini? Hã? Hã? Suave. Nem senti, nem senti. Vamos lá, tá ventando, né? Mais fácil. Então, flexão, ó, só flexão. Não é crossfit não, tá? Não é aquele negócio assim, tal, embala, trava o abdômen, encaixa o glúteo, ó, devagarinho. E a flexão militar, tá? Não é flexão aberta aqui. Tá, beleza. Fechadinho, fechou? Vai lá, respira aí. Pra cá? Um tá. Pro outro, pra vocês se olharem. Bem bonitinho, bem assim. Pra se olharem. É, pra ver que ele tá indo melhor. Vai. Prepara, flexão, quero 30, hein? 3, 2. É quem fizer primeiro, qual é que é? É, quem acaba primeiro. Você já tá em vantagem da primeira série, você ganhou a primeira, vai. Foi. 1, 2, 1, 3, 4, caralho. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, vamos. 13, 14, 16, 16. Vamos, conta aí, mano. Tô ouvindo. Vamos, Vini. Porra, vamos. Acabou a primeira. 2-0. Já tinha acabado. Respira. Eu tava no 50 já, pô. O eclipse solar. Tá tudo. Aí, pô, mãe. Tá ligado aqueles bonequinhos que você dá a corda? Já tava no 50 já, mano. Parece aqueles bonequinhos que você dá a corda e solta. É a porra, meu irmão. Vamos lá, respira. Tô até batendo no chão. O caralho. Tem um buraco. Mano. Vai ter que preencher o... Ó, arrancou um pedaço do concreto aqui do chão. O movimento estava certo, pai? Tava certinho. Ó, pra galera. Eu sei que vocês vão ver no comentário. Certo? Tá certo. Válido? Válido. Show. Então, bora, rapaziada. Pode comentar aí que tava errado. Não, uma série só. Ele falou, tá falado. O magro falou. Tá falado. Agora é o seguinte, agora não tem número de repetição. Agora eu fiz deixar a mãe não ver. Puta que. Enquanto tu sobe, tu desce. Nossa. Enquanto tu desce, tu sobe. Que porra é essa aqui? Prepara aí. Respira. Vamos lá. 3, 2, 1, foi! Peraí, como é que é? Desce. Tu vai falar? Desce, agora subiu, desceu. Isso. Ó, que fofinho, isso aí. Então, bora. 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 Ordena essa porra aí, vai. Vai, caralho. Vai, caralho! Vamos. É junto, porra. Vamos. Não para não, Vini. Mais devagar pra ver quem tá correndo antes. Isso. Bora. Vamos. Ele representa os magricelos, irmão. Vai. Concentra essa porra. Vai. Vai. Essa, porra. Vamos.
Sobe? Sobe? Desce. Vamos. Vai, caralho. Para não. Vai. Vou dar empate essa. Tá morrendo já? Porra, mano. Eu sou muito mais pesado que ele, cara. O problema é seu, irmão. Ninguém mandou ser mais pesado. Não é verdade? É um problema seu. Entendeu? Tem que falar, né? Ninguém mandou. Ele tá cansado, ele não consegue me agredir ainda. Eu aproveito esses momentos. Agora eu um boi. A suspensão na barra, isometria. Tem mais 30 segundos de intervalo. Bora, galera, agora sim. Vai, valendo, valendo, valendo. Sobe essa perna. Isso. Sobe esses cotocos aí, vai. Estica a perna. Vini tá com a forma melhor, hein? Mantém, mantém. Tá morrendo lá já. O Vini tá suave, né, Vini? Suave. Essa aí, ó. Boa. Perdeu uma, calma. Olha o Vini, vai tirar onda. Caralho! Que isso! Tá sacanagem, ó. Então, por enquanto, temos 2 pontos pro C, um empate lá, um 2 pontos pro C. Tá ficando acirrado aí. Tá empatado? Não, um empate. Não, ainda não. Tô falando, velho. Esse negócio aí atrapalha o raciocínio dos caras. Ó, agora a prancha. Agora a prancha. Agora a prancha aqui, ó. Prancha com qualidade, entendeu? Não é prancha zoada, não, ó. Encaixa o quadril, trava o abdômen, sobe e escapa. Segura aqui. Quem acaba, quem morrer antes, perde. Quem é mais isso de isometria pra mim é foda. Vamos, prepara. Um lado do outro. Vamos lá, hein? 3, 2, 1. Valendo! Boa, segura. Vamos entrar aqui. Bora. Bora. Aí, cadê o abdômen? Aí, pode ter 50 quilos, tu não vai ganhar de mim, não, bicho. Vamos. Você é melhor que isso, mano. Você é melhor que isso. Representa o cara da musculação. Vamos, pô. Não solta, não. O Vini tá suave ali. Ó, o Vini tá botando os dedos ali. Segura a mão. Segura a mão. Não deixa empatar, não. Vai empatar. Não larga, não. Sobe. Vamos. Tá morrendo. Sobe a postura. Vamos! Ai, tá quase! Só mais um de perna! Vamos! Boa, galera! Mais um pro Vini! Temos um empate por enquanto! É legal de ver. Falei que ia empatar. É legal de ver, mas é realmente isso. Isometria pra quem tem mais peso vai obviamente ficar muito mais difícil. Porra! Por isso que a gente não tá fazendo só isometria, a gente tá misturando explosão, isometria, resistência. Respira um pouquinho agora, que agora a gente vai pra perna. Parou? Tá. Então, é mais difícil pra você fazer isometria, né? Sim. Muito mais. Muito difícil. Pô, ali eu não aguentei quase nada. É, o Povini aqui tá suave. Temos um empate. Agora vamos ver se vai desempatar na série de perna. Bom, galera, agora é o seguinte, ó. Vamos ver se vai desempatar agora, porque temos um empate aqui, um empate. Tô surpreendido com você, viu? Sério, mano? Pô, porque o teu peso, velho. Obrigado. Povini, você... Pra ele ficar feliz. A gente combinou isso aí a falar antes do vídeo, entendeu? Pra não desmotivar o cara, né? Tu acha que esse meia grama vai ganhar de mim? Meia grama vai ganhar de mim. Porra, né, irmão? Representa essa porra, hein? Rapaziada, é o seguinte, agora bora pra perna, né? Quem disse que ele não tem na perna? Agachamento explosivo, eu já falei. O que você falou? Pera aí, ó. Como é que faz isso na perna? Cadê? Como é que mexe? Mexe assim? Ó. Eu tô no antebraço dele. É o antebraço, braço. Minha panturrilha. Aqui a parte de baixo da minha panturrilha. Panturrilha, entendeu? E meu quadríceps aqui, ó. Olha só ali uma luz aqui, ó. Túnel Ayrton Senna. Ayrton Senna aqui. Rapaziada, vamos lá então. Então, um de frente pro outro. O segredo aqui é a gente tentar manter o ritmo, tá? Não parar. Em 3, 2, 1. Valendo! Foi! Isso, joga o quadril pra trás, hein? 2. Boa, bora. Vamos. Aproveita que tá cansado. Sei que vocês estão cansados. Vamos aguentar pouco aqui. Bora. Caralho! Olha o gnome do lado, bora. Bora, rapaziada, bora. Vamos. Parece uma perereca. Parece uma rã, velho. Vamos, Vini. Deixa direito essa porra, vamos. Bora. Estão morrendo os dois, hein? Vamos. Vamos! Ai, para não! Tá morrendo já? Vamos! Bora, Vini! Vamos! Rapaziada, vai! Tá parecendo uma lacraia!
morrendo essa porra, vocês não agacham com 500 quilos? Cadê os agachamentos com 500 quilos? Cadê? Morreu os dois juntos. O que é que liga pro SAMU? Vai, tira aí. Vai, liga pro SAMU aí que tá foda aqui, viu, rapaziada? Precisa dos adversários melhores aqui, vai. Olha o Guinomini aqui, ó. Olha lá, chegou o chão aqui, ó. Ó, eita! Caralho, mano. Os caras acabaram meia, mas nem metade da série. Por favor, Max, traga um adversário mais difícil. Foi nem metade? Vez. Ou pelo menos dois atletas um pouco melhor. Isso aqui não dá. Galera, vamos fazer o seguinte. Como a gente gosta de ver os caras se ferrar, vamos passar um critério de desempate. Quem empatou essa última aqui também, vou dar um chá de... uma colher de chá pros caras. Vamos fazer o seguinte. Parada de mão. Você já fez? Nunca fiz, ó. Nunca fez? Mas já vi falar. Vai dar merda isso aqui. Parada de mão, já fez? Nunca. O que que é isso? Nem sei. Bananeira. Caralho. Circo de Solé chama a gente. Aqui. Solé é o cara que tá zoando aí, que era pra você fazer, ó. Vem aqui, joga a perna, empurra, segura. Não, mano. Não, não. Eu não faço isso, não, mano. Só fiz 6 meses de calistenia. Só 6 meses. Eu seguro você. Ó, oh, eu me machuquei todo. Ó, tô desgramado. Colheu as ervas do coitado do dele. Oh. Isso. Caralho. Ai, que vamos fazer dó. O seguinte. Deixa eu fazer na árvore. Tá bom. Que essa árvore, ela segura umas 3 arrobas. Tá. As suas 2,5 dá pra segurar ali. Ah, tô nem conta, mas beleza. Então a gente vai apoiar a mão ali e vai fazer a parada de mão. Quem ficar mais tempo, ganha. Acabou, chega, não aguento mais esses caras. Vamos. Vamos. Vamos ganhar o contrato do Circo de Solé, pra não ficar dando essas piruetas. Circo de Solé, o cara vem na minha pracinha, na minha área, falar que eu tô no Circo de Solé. Pai, primeiro vento que bater tu voa, não tem demorou. Essa de área, tá ligado? Demorou. Essa de área. Eu não ia nem falar que isso é grande, mas não é 2 porque não é grande. Porque... mas é 2 porque é pesado. Ó, então você entendeu, né? Calma aí, faz aí, calma aí, vamos. Ô, Guilherme, vai devagar, porque eu não quero que você se machuque. Pai, eu já tô no pique já. Faz aí. Vocês deram, o que vocês deram pré-treino pra esse cara? É pré-treino da Max, né? É o poder. Pô, da Horus. É o Horus, né, mano? É o Horus. É o Horus. Horus. Ó, põe a mão no chão primeiro. Que bonitinho. Boa, aí você vai jogar a perna e vai apoiar na árvore, hein? Espera que a árvore aguente. Vai, bora. 1, 2. E solta o quadril, joga a bunda pra trás. Aí, aí. Empurra o chão, pô. Segura. 6, 7, 8, 9. Segura. 10, 11, é por tempo, 12, 13, 14, solta o corpo pra trás, 15, 16, isso, 17, 18, tá segurando bem, 19, 20, 21, vamos, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, bora, 34, tá morrendo, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, caraca, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57. Porra! Pô, na moral, já ia sentar pra esperar. Caralho! Não fez mais sua obrigação, brincadeira. Mas, mano, o teu peso tá ótimo. Quase 1 minuto de parada de mão, velho. Morreu. Respira. Já era, por hoje deu. Por hoje deu. Agora vamos ver o magrinho. Entendeu, Vini? Bora lá. Põe a mão no chão. Isso. Joga o pé, empurra o chão. Isso. Pode apoiar na árvore, tá apoiado. 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vai, caralho! 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, perdeu! 50, velho! Que bodybuilder, porra!
Bom, temos um vencedor, né? Levanta aí, Vini, vai, levanta aí. Aí, ó, só que a galera grande aí, ó. Caralho. Fui surpreendido mais uma vez. Parabéns, primeiramente. Não queria dizer nada, mas pra esse cara conseguir fazer o que ele fez com o peso que ele tá, muito bom. O Vini também não treina calistenia, quero deixar claro aqui. Brincadeiras à parte, né, Mesquitinho? É, pô, isso aqui foi mais uma diversão, mas o Vini não é um cara que treina, não tem o hábito de treinar. Você também não. Então os dois foram muito bem aqui, queria deixar o meu recado, minha ressalva aqui, que foram muito bem. Curtiram? Opa, caralho! Curtiram, ó. A gente não fez nem meia hora de treino aqui. Nossa. Pegou ou não pegou? Pegou demais, mano. Mas vocês viram, né? Vocês viram que cara que pegou. Você acha que a calistenia ajudaria pra quem pratica musculação hoje? O que poderia ajudar, acho, na minha opinião, trabalho de core, estabilização lombar, estabilização de punho, que a gente não tem por conta de pegar muito peso, mas a galera pega meio frouxo, tá ligado? Mano, resistência. Consciência corporal. Consciência corporal, porque é o maior trampo, mano. É o maior trampo, tem que pensar em tudo, tá ligado? Exato. Então, assim, porque a galera da musculação, muitas pessoas praticam musculação e calistenia, queria deixar claro aqui que a junção dos dois é ótima. O Ramon, pô. Ramon. O Ramon é um caso que vocês já conhecem. O filho do Ramon também tava no caminho, né? Começou na calistenia. Agora, só musculação. De dois. Que? De dois. Ah, então tá fazendo os dois. Calistenia, mas agora tô mais na musculação. Só faço uma semana, assim. Então você vê que é possível adaptar a modalidade. Sim, sim. Galera, curtiu o desafio? Mano, curti demais. Porém... Eu pedi pra vocês deixarem no comentário, mas em breve, eu quero te desafiar. Um treino, né, mano? Eu devia ter feito o treino dele primeiro. Você veio aqui, você me causou, entendeu? Eu treino, eu represento os bodybuilder aí, a galerinha aí, team. E, mano, você representa a magreza, óbvio. Muito bem. Valeu, bem lembrado. Bem lembrado. Mano, um treinão de perna, que é uma coisa que você não tem. Que rapaz? Que rapaz? Você tem parceria com o Samu, Juan? Vamos chamar o Samu. Você tem parceria com o Samu, pai? Deixa ele lá na frente do CT, pai. Um projetinho. Mano, de milhões, pai. Não, de centavos. Com ele é centavos. Mano, treinão de perna? Top. Você aceita? Top. Beleza, fechado. Fechado então. Você também vai estar, tá? Não, você não vai escapar. Esse aqui felizão. Vai lá. Vai lá, cara. Você vai junto comigo. Ele se virou contra mim, mano. Ele tava contigo. Bora se matar, isso aí. Então, próximo vídeo é isso. Valeu, galera. Tamo junto.